Olá, boa noite. As leis de trânsito ficam mais rigorosas este ano. No panorama de hoje, vamos analisar essas mudanças e destacar regras que você nem sabe que existem, mas podem resultar em multa e alguns pontos na carteira. Veja também a importância de revisar o carro antes de pegar a estrada nas férias. O terceiro dia de provas do vestibular da UFRGS. O exemplo da aposentada que transformou parte da rua onde mora em jardim. E conheça os benefícios do treinamento funcional. Esta terça-feira foi o penúltimo dia do vestibular 2018 da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Hoje a instituição divulgou o índice de abstenção de segunda-feira, que foi de 17,6%. Mais de 5.700 candidatos faltaram às provas de ontem. Considerada a melhor universidade federal do país pelo Índice Geral de Cursos do Ministério da Educação, a UFRGS consolidou seu prestígio junto aos estudantes. Mas os cortes de gastos do governo federal preocupam a reitoria e os reflexos devem ser sentidos pelos novos alunos. São mais de 32 mil candidatos inscritos e 4 mil vagas, mas em alguns cursos a concorrência é maior. Para medicina, são 83 candidatos por vaga, fisioterapia, 27. Quem faz vestibular na UFRGS está em uma maratona de 5 dias. Hoje foi a vez das provas de biologia, química e geografia. As últimas serão amanhã, história e matemática. Mas uma das questões de múltipla escolha, todos sabem responder. Por que a UFRGS é tão desejada? É uma universidade bastante renomada, ainda mais no curso de nutrição, assim como todas as federais dos outros estados são, só que eu escolhi a federal só para nutrição. As outras particulares eu escolhi outros cursos. É uma faculdade bem renomada. Eu estudo na privada e eu sinto a diferença. Algumas avaliações ajudam a explicar a preferência dos estudantes. No ranking do Ministério da Educação, a UFRGS é a melhor universidade do país entre as federais. E há pelo menos 3 anos, aparece no ranking das 500 melhores universidades do mundo. O reitor da universidade aponta a tradição de 83 anos, o comprometimento com a comunidade e a responsabilidade com o dinheiro público como razões para os bons resultados. Mas há problemas. O orçamento de 2018 é o mesmo do ano passado. E a verba para investimentos, de cerca de 14 milhões de reais, não está sendo completamente repassada pelo Ministério da Educação. Novas obras, equipamentos, renovação de equipamentos para os nossos laboratórios estão comprometidos. Por quê? Porque o governo não vai liberar se nós não apresentarmos projetos e fica sempre na dependência de se os projetos serem ou não serem aprovados pelo MEC para que a gente possa fazer o investimento. Ora, dada a nossa demora em avaliações, nós corremos o risco de, mesmo que seja liberado mais para o final do ano, nós não tenhamos tempo de empenhar e fazer as compras. O Diretório Central dos Estudantes elogia os cursos noturnos, que dão oportunidade para os que precisam trabalhar, e a possibilidade de fazer pesquisa e extensão em 91 cursos de mestrado e doutorado. Mas a falta de verbas fez diminuir as bolsas e o apoio aos estudantes. E também alguns programas de auxílio para os alunos poderem participar de eventos, tal, isso também já foi cortado. Então, que é a Pró-Reitoria de Assistência Estudantil, né? A gente já teve algumas conversas, já fez um fórum também, onde ela pôde colocar todas esses cortes, essas mudanças também, principalmente na política do restaurante universitário. Nas bolsas também de ensino, pesquisa e extensão, já teve uma grande enxugada, né? E querendo ou não, as pessoas que trabalham, que são as que mais necessitam de bolsa, muitas vezes ficam sem ter essa bolsa e sem conseguir também trabalhar fora da universidade. Por causa da falta de dinheiro, a reforma do antigo prédio da Faculdade de Medicina pode sofrer atrasos. E a nova biblioteca do Campus do Vale, orçada em 46 milhões de reais, nem tem previsão de sair do papel.
A URGS informou que não estão definidos cortes nas bolsas para estudantes. A universidade ainda avalia como vai utilizar as verbas do orçamento. O gabarito das provas de hoje já está disponível no site vestibular.urgs.br. Agora a gente fala de trânsito, porque com maior rigor nas leis é hora de rever velhos hábitos. Alguns deles precisam ser corrigidos pelos motoristas que querem evitar surpresas desagradáveis, como multas salgadas e até mesmo a perda da carteira. Fumar enquanto dirige, transportar objetos no colo, manter o braço para fora da janela ou apenas uma mão no volante. Esses são apenas alguns exemplos de infrações que muita gente desconhece, mas tem por costume, como você confere na reportagem da TV Bom Dia de Erechim. O Código de Trânsito Brasileiro pode pregar peças nos motoristas mais desinformados. É de extrema importância conhecer a legislação de trânsito de forma ampla. Mas, infelizmente, não é isso que acontece. Diariamente, no trânsito, os motoristas cometem atos que na rotina parecem ser normais, mas que nas leis de trânsito podem ser considerados infrações. Você sabia que, por exemplo, é proibido dirigir com o braço para fora da janela ou com objetos no colo, por exemplo, bolsa? Sim, sabia. Já estou consciente disso. Não sabia. E você cuida dessas coisas? De vez em quando. O braço para fora, sabia, sim, mas o objeto em cima do colo, não. O advogado especialista em trânsito, Daniel Domingues, explica alguns atos que são considerados infrações. Não pode transportar objetos no colo, porque se ocorrer um acidente, esses objetos podem machucar as pessoas. Então, ela tem que estar no porta-mala, tá? Então, ou se não tiver espaço para a mala, até pode estar daqui a pouco do lado do passageiro, mas no chão. Um local que evite que esses próprios objetos causem um acidente ao condutor. Nossa equipe de reportagem simulou algumas situações em que a motorista está infringindo as leis e que possivelmente receberia uma multa inesperada, transportando objetos no colo. Braço para fora. Não dirija com apenas uma mão. Não transporte objetos no banco de trás. Não use fones de ouvido. Mas também não exagere no volume. E para falar sobre as mudanças e o maior rigor das leis de trânsito, nós conversamos agora com a secretária-geral da Comissão Especial de Direito de Trânsito da OAB Gaúcha, Franciele Librelotto da Rosa. Boa noite, seja bem-vinda aqui ao Panorama. Obrigada pelo convite. A gente viu aí alguns exemplos de coisas muito comuns que os motoristas fazem e muita gente nem sabe que é infração. É uma multa improvável de um motorista ser punido, mas é um risco de que as pessoas precisam saber. Sim, ela é um pouco mais improvável porque demanda de uma onipresença do Estado em conseguir fiscalizar, né, de forma efetiva. Mas um outro exemplo ali que não foi citado, mas os animais, né, transportados dentro do carro, no colo ou do lado esquerdo. Então, também é infração de trânsito, né? Fazer com os animais para transportá-los de uma forma segura? A forma mais responsável, acredito que seria adquirir aquelas cadeiras individuais, né, aqueles suportes. Não é, hoje não existe a obrigatoriedade disso, né? Mas acredito que por segurança até dos animais em caso de acidente, seria então ter aquelas cadeiras destinadas para transporte em que eles fiquem em cinto de segurança, acho que seria o mais adequado. As multas estão ficando mais salgadas, legislação mais rigorosa. A gente tem aí o exemplo da embriaguez ao volante também, que está sendo mais severamente punida. Esse tipo de postura vem ajudando a reduzir o número de infrações? Nós vimos aqui no Rio Grande do Sul, acredito que nos municípios em que tem uma atuação mais ostensiva da balada segura, né? Nós vimos, sim, uma mudança de comportamento, pelo menos eu percebo uma mudança de comportamento nesses municípios com uma fiscalização. Acredito que o grande norte que nós precisamos ter é essa questão de fiscalização pessoal,
né, que a balada segura faz com que haja uma abordagem. Então, mas a gente tem, em contrapartida, um número enorme de pessoas que aí demanda do Estado uma atuação ostensiva, né, para fiscalizar, que é o uso de telefone celular enquanto dirige. Então, é uma forma muito mais difícil de atuação e que demanda, aí sim, conscientização para conseguir reduzir o número de acidentes. Né? É um novo risco aí que vem aumentando as chances de acidente no trânsito. Muito, e a distração é realmente... é o condutor, pai de família, trabalhador, que está exposto naquele... que age dessa forma, né? Mas não é aquele tido irresponsável que bebe, né? E, então é um outro perfil, é uma coisa muito mais possível e que a gente tem que lidar de uma forma muito mais, né? Uma forma muito mais cidadã. Ok, a gente continua essa conversa no próximo bloco, porque depois do intervalo vamos mostrar as mudanças nas leis de trânsito que atingem também pedestres e ciclistas. E ainda, a importância de revisar o carro antes de viajar nas férias. A gente já volta. Assim como os motoristas, os pedestres que cometem infrações também estão sujeitos a multas, segundo o Código de Trânsito Brasileiro. E uma dessas infrações é atravessar fora da faixa de segurança, desrespeito facilmente observado nas ruas. Um pouco de pressa e muita imprudência. Atravessar fora da faixa é um risco a ser evitado. Eu vi que não vinha carro nenhum, aí eu aproveitei e atravessei. Mas quando eu atravesso fora, eu espero fechar aquele sinal ali. No ano passado, 7 pessoas foram atropeladas apenas na Avenida Oswaldo Aranha, na zona central da cidade. O perigo maior está no trecho entre o Parque da Redenção e o Hospital de Pronto Socorro, onde o trânsito é mais intenso. Quem conhece as estatísticas não abre mão da faixa de pedestres. Especialmente aqui, é uma boa faixa porque ela é contínua, né? Não precisa ficar parando e tem o tempo suficiente também de atravessar. Desde o ano passado, a Prefeitura trabalha na implantação de passagens integradas, que são faixas de segurança com semáforo. 6 travessias já foram instaladas, 5 com sinaleira. Uma última deve ser colocada ainda este ano. Para o diretor de operações da EPTC, essa foi a única solução para frear a falta de educação dos motoristas. O semáforo ele é colocado exatamente onde a faixa de segurança não consegue atender ao pedestre de forma integral, porque os veículos não param pela falta de educação dos veículos, né? Então, tu tem que colocar mais esse dispositivo, que acaba também, de certa forma, trancando o trânsito, porque quando tem uma faixa de segurança somente, o veículo vai precisar parar somente o tempo necessário do deslocamento do pedestre. Já tendo o semáforo, ele vai ter que parar e esperar o tempo do semáforo. E se falta educação de um lado, tem que sobrar paciência do outro. É até triste, porque muitas vezes tem que ficar realmente forçando e às vezes eu coloco o pé e grito, faixa de segurança, vocês não respeitam, até gritam de volta, né? Desrespeitosos. Em todo o município, são 6.200 faixas de segurança e apenas parte delas tem semáforos. A travessia nas outras requer atenção redobrada por parte do pedestre. Ele tem que estar atento, né? Aqui no Oswaldo Aranha não dá para reclamar que falta faixa de pedestre. Se vocês olharem poucos metros que a gente consegue enxergar aqui, tu vai ver que tem muita faixa de pedestre. Então, não vale a pena se arriscar por poucos metros que tem de distância de uma faixa para outra, né? E essa cultura tem que ser do veículo e tem que ser dos pedestres também. Se atravessar sempre no local certo, vai criar essa cultura de respeito. Além da sinaleira, que ainda falta, a Oswaldo Aranha também vai ganhar gradis em pontos estratégicos, evitando que os mais apressadinhos atalhem por caminhos perigosos. Me senti seguro, porque eu estava bem ali, não tinha movimento nenhum. Aqui no estúdio, nós voltamos a conversar com a secretária-geral da Comissão Especial de Direito do Trânsito da OAB Gaúcha, Franciele Librelotto da Rosa. Franci, a gente viu aí, é importante também essa mudança, a lei prever a multa também para pedestres e ciclistas, mas como fiscalizar? Vai depender do comportamento do município, né? Vai ser muito mais difícil se nós estamos vendo aqui infrações que para condutores, que nós temos a identificação externa do veículo, né?
não sendo exercidas na prática, dos pedestres vai ser ainda mais complicado de utilizar isso, né? Agora, atravessar fora da faixa, quando a faixa está próxima, é uma infração. Se realmente não tiver faixa por perto, é importante lembrar que não é bem assim, né? É permitido. Sim, sim. E o motorista tem dois tipos de infração para os motoristas, né? Um é desrespeitar o pedestre que tem a intenção de atravessar na faixa. Então, ele ainda não está atravessando, ele só está em frente à faixa. Outra infração é desrespeitar o pedestre que está atravessando a rua, ou seja, já iniciou a travessia. Então, obviamente, o pedestre não está obrigado, né, a atravessar, não tem como. 36 mil motoristas, a gente tem um dado aqui do Detran, estão dirigindo sem carteira no estado, ou estão com a carteira cassada ou suspensa. Como fazer para que as pessoas evitem essa situação, mesmo sabendo, às vezes, que estão com a carteira suspensa, que cumpram as penalidades, né, e regularizem a situação? Esse é um número que, ao meu ver, ele não é fácil de ser identificado. Quanto desses motoristas sabem que estão com a carteira suspensa? Porque existe uma outra infração que não é tão comum assim, que é manter o endereço desatualizado. Então, é uma infração leve, que eu nunca vi um auto de infração. Acredito que nós não tenhamos aqui no estado esse tipo de auto de infração, mas que normalmente ocorre, né? Então, os processos administrativos ocorrem à revelia na maioria das vezes. Maioria dos condutores não sabem que tem esse, né? Uhum. E a gente também viu, segundo o Detran, um aumento nos últimos 5 anos, um aumento 13 vezes, aumentou o número de motoristas com carteira cassada. É um resultado da fiscalização mais intensa? A que você atribuiria esse número? Acho que é um conjunto de fatores, né? Nós temos a questão da balada segura, que aumentou consideravelmente, né? As pessoas que se recusam a fazer o teste do bafômetro ou que fazem o teste do bafômetro e indica algum percentual, né? Algum indicativo de álcool, né? Mas também nós temos, em função da legislação, algumas alterações, como a Resolução 619 do CONTRAN, que ela estabelece que os proprietários de veículos que estejam em alguma situação irregular ou que não tenham habilitação, caso eles não indiquem um condutor, eles automaticamente são responsáveis por aquele auto de infração, que já era, né, o que já ocorria normalmente, mas que agora nós temos uma expedição de um novo auto de infração. Isso faz com que as pessoas atinjam o limite das multas e vai levando a perda da carteira, suspensão até por 2 anos, como é o caso da cassação, então. Sim, se um proprietário hoje tem a carteira suspensa e não indica um condutor no tempo hábil, ele vai receber um novo auto de infração por dirigir com a carteira suspensa, né? Então, isso faz com que já seja, né? O processo avance para a cassação. Isso. Tá certo. Muito obrigada por nos ajudar. Eu que agradeço. Esclarecer aí algumas situações do trânsito. Uma boa noite e até a próxima. Boa noite. E se o assunto é trânsito, vamos também falar de viagem, porque o período é de férias para muita gente e quem pretende viajar precisa tomar algumas medidas antes de pegar a estrada. Uma delas é a revisão do carro. A reportagem da UPF TV traz dicas importantes para quem não abre mão da segurança ao dirigir. Bom, pessoal, então para você que vai sair viajar com sua família, é de fundamental importância que seja feita uma revisão preventiva no seu veículo. Vamos aos itens básicos de revisão para você poder viajar em segurança. O carro não fala, porém, o painel fala conosco de alguma maneira. Ele nos dá avisos de que o seu veículo pode te deixar empenhado. O que quer dizer quando liga a luz da injeção? Teu veículo pode ter problemas de cabos, de vela, de bobina, pode ser que tenha colocado uma gasolina alterada no sistema. Então essa lâmpada ela é de fundamental importância para que tu possa viajar tranquilamente. Se a luz de óleo do motor está acesa, quer dizer que pode ter alguma avaria no motor. Então temos que analisar o óleo, o nível de óleo do motor, o filtro de óleo do motor, analisar o sistema de arrefecimento agora que tu vai sair viajar, sistema de aditivos de radiador, mangueiras, o ar-condicionado, vai sair fazer uma viagem longa,
importante, tá? Que o ar esteja tranquilo, para você não seja pego de surpresa. Pela parte de fora, então, temos que dar uma bela olhada no veículo também. De fundamental importância, os pneus. Verificar se os pneus estão em bom estado de uso, se não estão carecas, se estão dentro da bandagem de rodagem permitida, conferindo geometria, rodízio e balanceamento. Na parte do motor, então, temos que conferir o nível de óleo do motor. Isso é muito importante para que você possa viajar em segurança. Temos que conferir também o nível de aditivo do sistema de arrefecimento. Todas as mangueiras, conexões, sistema de velas, cabos de velas, sistema de correias, os acessórios, parte de fluido de freio. Conferir também a parte da bateria, fazer um teste para ver se a amperagem da bateria está em dia para que você não fique na estrada. Tenha a segurança e a tranquilidade de viajar com conforto. E o sistema de encaminhamento de carteira de trabalho voltou a apresentar instabilidade nas agências FGTS-SINE. A população é orientada a entrar em contato antes de procurar as unidades. Confira neste resumo outras notícias da terça-feira. Foi sancionada sem vetos pelo prefeito Daniel Guerra a lei que regra os serviços de transporte por aplicativo em Caxias do Sul, na Serra Gaúcha. O texto publicado hoje no Diário Oficial do município havia sido aprovado no início de dezembro pela Câmara de Vereadores. A lei entra em vigor imediatamente, mas ainda precisa de regulamentação para que seja cobrada dos motoristas. O volume da safra de frutas do estado deve cair 20%, considerando as regiões da Serra, Planalto e Vale do Taquari. Segundo o Escritório Regional da Emater de Caxias, as condições climáticas, com menos dias frios no inverno, foram determinantes para a perspectiva de queda. O estudo sobre a produção apontou que 15 espécies vão render 1.158.000 toneladas, quantidade abaixo da média histórica, que ultrapassa 1.260.000 toneladas. Aberta a colheita da uva e da ameixa em Porto Alegre. A cerimônia ocorreu no bairro Vila Nova, na Zona Sul. Nesta safra, a previsão é de que sejam colhidas 110 toneladas de uva e 90 de ameixa. Para facilitar o acesso do consumidor, durante o mês de janeiro, as frutas também são comercializadas na Praça Parobé, no Centro Histórico. É de segunda a sexta, entre as 8 horas da manhã e as 8 da noite. Depois do intervalo, veja a previsão do tempo para amanhã. E ainda, o exemplo da aposentada que transformou um espaço público de Erechim. É em instantes. E se você é daqueles que chama a capital gaúcha de Forno Alegre, saiba que no ano passado foi bem assim mesmo. 2017 foi o segundo ano mais quente da história da cidade em 101 anos. Conforme levantamento do Instituto Nacional de Meteorologia, a temperatura média ficou em 26 graus e 7 décimos, perdendo apenas para 2012, quando a média acabou acima dos 27 graus. E amanhã vai ser mais um dia de muito calor em Porto Alegre e no interior do estado. A gente confere agora a previsão do tempo para esta quarta-feira, que tem chance de chuva em boa parte do Rio Grande do Sul. O dia começa com sol em todas as regiões, mas no norte, centro e região metropolitana podem ocorrer pancadas de chuva a partir da tarde. Já nas demais áreas, o tempo firme continua, e assim como o calor. A fronteira oeste deve registrar a temperatura mais alta do estado, 36 graus em Uruguaiana. Em Porto Alegre, mínima de 22 e máxima de 33. Dia quente também na Serra, 31 graus em Caxias do Sul. E no quadro Cidadania, um bom exemplo que vem lá de Erechim, na região norte. Uma aposentada de 80 anos, apaixonada por jardinagem, resolveu restaurar e cuidar de um espaço público na frente de casa. Uma prática que fez muito bem para a saúde dela e encanta quem passa pela rua Uruguai.
Jardinagem abrange o cultivo de qualquer tipo de planta com o objetivo de embelezar um ambiente. Além de acrescentar um toque especial a casas e apartamentos, a arte de cuidar de flores e criar um cantinho especial e cheio de vida é uma atividade muito relaxante. Dona Lely, de 80 anos, é uma aposentada da cidade de Erechim que, em meio à luta contra um câncer de intestino, encontrou uma saída através de uma terapia com as plantas. Logo após de se mudar da casa que sempre morou para um apartamento, ela percebeu que o espaço para cultivar suas plantinhas era pequeno e não bastava apenas a sacada do imóvel. Então, ela resolveu cultivar o canteiro do prédio e, logo em seguida, o canteiro público da rua. Meus pais eram colonos, acho que já vem de raiz. Eu cuidava um canteirinho ali na esquina de casa, aí eu olhei esse canteiro em frente de casa, eu digo, mas eu vou fazer alguma coisa por esse canteiro. Não tinha nada. Comecei a botar adubo, plantar umas mudinhas e notei que aquilo vinha dando vida para a cidade. E não é para mim que eu faço isso, é para as pessoas que passam por aqui, ver que está bonito, isso aqui é vida. Lely conta também que logo acima existe outro canteiro bem o oposto do que ela cultiva, onde os moradores depositam sacos de lixos que causam mau cheiro e uma aparência desagradável. Lá eles depositam lixo. Por que não botam nas caixinhas do lixo como todo mundo põe? Todo dia aquele monte de lixo fica feio para a cidade. Não é? Além de deixar a rua Uruguai mais bonita, Dona Lely com certeza hoje é uma pessoa muito mais feliz. Com esse exemplo aí de ânimo e cidadania, o Panorama termina hoje. A gente volta amanhã às 7 horas. Uma boa noite para você e até lá. We'll be right back.